Olá, hoje vamos dar uma olhada na nova coleção da Volcano. A Volcano Crater Navidade é uma bike full. A mesma é uma bike reconhecida como uma das mais interessantes nessa categoria. A mesma tem seu foco nas corridas de cross-country. Possui geometria que foca no desempenho, permitindo escalar e descer terrenos irregulares e variados de forma incomparável e com estabilidade e controle. O nome dessa coleção remete à cratera Navidade, formada pela erupção do vulcão Lonquimay no Chile. A mesma utiliza guidão integrado em carbono com passagem de cabos internos, deixando a bike com um visual clean e moderno. O ângulo da caixa de direção em 68,5 graus permite que a bike seja bastante equilibrada quando em altas velocidades nas descidas, contudo, sem comprometer as subidas. A traseira foi projetada de forma a ser mais curta, deixando a bike mais arisca. A suspensão traseira e todo o seu conjunto foram calibrados para evitar a perda de energia com o efeito Bob. O movimento central foi projetado para ficar mais próximo ao solo, melhorando o controle e a estabilidade. A mesma é encontrada em uma cor preta com detalhes brancos. Tamanhos 15, 17, 19 e 21. A mesma pode ser encontrada em 3 versões, que basicamente alteram o grupo e a suspensão. A primeira versão é a mais básica, vindo com câmbio SRAM NX, suspensão dianteira RockShox 29 de Gold RL a 100 mm e suspensão traseira RockShox Monarch RL. Valor de R$ 18.990. A segunda versão vem com câmbio SRAM GX igual a XS Lunar, suspensão dianteira RockShox Seed Ultimate de 100 mm, suspensão traseira RockShox Seed Lush e freios Magura MT4. Valor de R$ 32.990. A terceira versão é equipada com câmbio SRAM GX igual a XS Lunar, suspensão dianteira Fox 32 Performance Step Cast de 100 mm e suspensão traseira Fox Float DPS Kashima customizada. Conta com freios Magura MT4. Valor de R$ 34.990. O peso gira em torno dos 11,5 a 11,9 kg, podendo variar de acordo com a versão. Vamos olhar a ficha técnica da versão mais em conta. Quadro em carbono. Suspensão dianteira RockShox 29 de Gold RL de 100 mm. Suspensão traseira RockShox Monarch RL. Câmbio traseiro SRAM NX Eagle de 12 velocidades. Pedivela NX Eagle Boost Dub com 34 dentes. Cassete SRAM GX Eagle 10 a 50 dentes. Canote Brave 31,6 por 400 mm. Selim Cell Italia Novus Boost Evo Superflow. Freios a disco SRAM hidráulicos Level L. Discos SRAM 160 mm. Rodas Brave alumínio. Pneu dianteiro Vitória Barzo 2.25 e traseiro Vitória Mescal 2.25. Peso aproximado 11,5 kg. E aí, gostaram? Deixem nos comentários e até a próxima!